Dois, te vejo amanhã. Dá concentradinha aqui, hein, rapaziada. Bora testar onda de novo. É pra ter pegado no meu, é no meu W, velho. Vou trazer só ir pra cima dele, level 1. Aqui, ó. Ezão bateu nele. Não meu W, tá ligado? Pô, Mordekaiser. Ensinamentos da top lane. Ninguém solo Kong level 1. Nem Darius, eu acho, velho. Tô sem, é, pai. Porra, velho. Gaete Studio. Não sai da minha cabeça que te ataca viciante. Joga essa xereca, os faixa preta vai passar. Isso não sai da minha cabeça que te ataca viciante. Chama ela que ela vem. Não sai da minha cabeça que te ataca viciante. Papote, papote, joga a xereca pra frente. Só que se garante. Papote, papote, papote. Trash, pô. Não acertou a bolha de um cara, pô. Era só ter ido no trash ali, tá ligado? Mas tá de boa que eu vi, ficou boa pra mim, mano. Isso aqui é uma matchup difícil ainda, mano. E a gente tá debochando, velho. Cadê o Pantheon? Tá lá, mano. Eu não gosto de jogar, mano, me sentindo na obrigação de jogar com algum boneco, tá ligado? Quando eu quiser jogar com ele aqui, eu lanço um Pantheonzinho. Às vezes eu lanço um Aniko Tank, tá ligado? De cria. Boa. Depois de um tempo, o cara não faz mais nada, velho, o Wukong. Achando que é quem, pô? Tu é esse que é, ô? Vendaval? Acho Vendaval uma bosta. Pra mim, eu não vejo motivo de DLC fazer um Vendaval, mano. Se tem arco escuro no jogo. Ela pediu pra me botar e o leve botou. Ela pediu pra me socar e o leve estocou. Ela pediu pra me dar tapa no topo. Não! Ai, errou! Essas porra de soldado é infinita, né, mano? Que isso, velho? Como que errou o dash do Azir, mano? Pela parede, velho? Um soldado infinito da porra, mano? Que porra é essa, velho? Ô, oh, essa runa tá da hora, velho. De verdade, mano. Tá muito foda, velho. Parece que hoje tá com cooldown menor com essa porra. Não, Azir sumiu, Azir sumiu. Azir tá aqui, Azir tá aqui. Da hora, mano. Que runa braba, mano. Explica aí mais ou menos como ativa o predador. Tem aquele ciclo ali no mapa? Ah, não dá pra ver. Mas basicamente tem um range, mano. Você consegue ver no mapa, tá ligado? Quando você ativa o predador e tem alguém dentro desse mapa, você ganha 60% de move speed, mano. E quando você chega no cara, você dá um daninho, tá ligado? E por que eu tô usando o predador? Porque eu não preciso usar aqui meu tanque, que tá um lixo. E consigo fazer a build mais forte do set, que é a matemática. O único problema é que você vai entrar na fight e vai ficar lá, mano. Você não vai conseguir correr, né? A não ser que você entre sem predador e saia com ele, tá ligado? O predador substituiu o Ghost? Sim, substituiu o Ghost e o que meu tanque. Mano, pera, ela tá muito roubada, rapaziada. Testem depois, velho. Não sai da minha cabeça que te ataca viciante. Joga essa xereca, os faixa preta vai passar. Isso não sai da minha cabeça que te ataca viciante. Ok. Porra, não dá pra... daquele jeito, né? Como usa pra fugir, você entra sem predador e ativa o predador na fight, pô. Você pode ir em direção a outra pessoa, pô. Eita, Ramos tanque. Ó, ó, ui, matou. Caralho, mano, agora eu tô gostando de jogar de set de novo, velho. Era o que eu falei, era só um tempo, não era um final, tá ligado? Botei aquela ali por quê? Pra saber se o Xin Zhao vai aparecer topside ou botside, tá ligado? Geralmente quando um jungle entra na jungle, eles entram por esse lugarzinho aí. Muito foda, velho. Muito foda mesmo, mano. Sua equipe destruiu uma torre. Vou defender o bot, sai daí. Sim, tô aprovando, mano. Tá muito da hora. Todos os jogos eu fiquei forte. Que é isso, pô. DJ Albino. Senhora. Foda. Mano, pra ela é muito hype, mano. Olha lá, a watch que eu botei lá. A gente viu que o sinal tá topside agora, tá vendo?
Quebra passo deve ser, mas ele não precisa mais de move speed que isso não, rapaziada. E até por isso que eu não tô de ghost, tá ligado? Aqui é 60% de move speed, pô. É muito, aumenta muito, tá ligado? Não precisa de mais velocidade de movimento que isso. Uau. Caralho, que runa pog, mano. A gente tava contra uma matchup ruim, mano. É difícil, tá ligado? DJ Albino. Uau. Solta, me solta. É, tá bom, né? Ah. Pergunta aí, JP. Tô gostando de predador pra caralho, mano. Joguei umas partidinhas aqui, mas que puxa demais, mano. Level 1 sem Conqueror é dele, mano. Se ele começar a dieta, tá ligado? A gente não perde isso não, mano. Pede sim, que se foda. Falou. Quero que se foda, pai. Acho que esse vídeo vai bombar. Ah, ele tá de Conqueror, meu Deus. Vem cá, Nunuzão. Ajuda o pai aqui, que senão eu vou morrer. Ô, oh, essa porra desse bem parece um Quarteto Fantástico, né, mano? Parece? Aqueles... Os super-heróis? Do Quarteto Fantástico? Ó. Oh. Quero que se foda. Ai, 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 ai. Ui. Gente, eu pensei que isso aqui era um brand, mano. Porra, Nunu, que é isso, pai? Não vou não, mano, vamos embora daqui, velho. Vou pegar isso aqui, ó. Vou pegar isso aqui e vai meter o pé, sai daí. Sai. Tá aqui. Daquele jeito. Chegou 7 a milhão. Dá pra tirar isso aí. Vai, pô. Vai embora, mano. Deixa em paz, pô. WTF, mano. É, tô gostando, mano. Pra caralho, velho. Me surpreendendo. Fica azetar, pera aí. Cheguei. Caralho, mano. Por que eu tava jogando de Panther? Esse boneco é muito foda, mano. Mas Panther é brabo também, mano. Eu vou jogar de Panther umas vezes, tá ligado? Eu não gosto de me sentir obrigado a jogar com boneco, mano. Oi. Lá vai ele. Caralho, meio predador, mano. Meu novo amor, mano. Ai, que isso? Tô chumando aqui, ó. Vem. Opa. Ai, não. Buf, ai, não. Ui! Valeu, gatinha. Amei, velho. Tô amando de novo, rapaziada. Finalmente descobri o que é amor. Cara, tô com 1 milhão de dinheiro, velho. Acabou essa porra. Leia logo. Acho que já está bom, mano. Bora embora. 7 efeitos surpresa. Na moral, velho. Vambora. Ativa, vai. Com o bagulho. Solta. Ah, eu queria matar ele.